pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Luana Miller, trabalho com vocês o componente curricular de língua portuguesa. Vocês já me conhecem, né? Eu sou uma mulher branca, de estatura média, cabelos cacheados, coloridos de rosa, uso óculos, estou aqui com a camiseta do projeto nos estúdios da TVE para nossa aula de número 41. Antes de começar a aula, vocês sabem que aqui no cantinho, né, vocês encontram a minha rede social, aqui o meu Instagram e também o meu e-mail educar, caso vocês queiram aí entrar em contato comigo, conversar um pouquinho, trocar aí uma ideia, fazer alguma pergunta, vocês podem me encontrar aí por essas duas ferramentas. Vou adorar compartilhar esse momento com vocês. A nossa aula de número 41 tem como título Qual a sua opinião sobre isso? E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre como a gente forma opinião e sobre um gênero um gênero textual específico que fala sobre opinião. Como de praxe, eu começo, né, fazendo aí um questionamento para vocês. Hoje a gente vai pensar um pouquinho sobre como nós formamos nossa opinião sobre os assuntos do nosso cotidiano. Como é que tu forma a tua opinião? Quais são as fontes que tu usa para isso? E qual gênero textual pode te ajudar na hora de formar uma determinada opinião? E é sobre isso, então, que a gente vai falar. Antes também, vocês sabem que eu adoro ajudar a definir como são as coisas, né? Eu acho que antes da gente ir para o conteúdo em si, a gente precisa entender o que que aquele conteúdo significa. E eu trouxe para vocês aí uma definição do dicionário sobre a palavra opinião, né? A gente tem aqui alguns significados que o dicionário traz para a gente. E eu não vou ler todos, mas eu vou mostrar alguns aqui para vocês. A maneira usada para julgar algo ou alguém, aquilo que se pensa em relação a um assunto ou a uma pessoa, um parecer, um ponto de vista. Ou seja, né, não tenho opinião sobre esse assunto. Eu não tenho parecer, não tenho opinião sobre isso. Ou, ali no nosso segundo caso, uma demonstração de um pensamento pessoal em relação a algo ou a alguém. Uma avaliação, um julgamento que se faz sobre alguma coisa. E além de ir lá para o dicionário, eu também fui para um dicionário aí de sinônimos, porque eu achei interessante a gente pensar o que que pode ser sinônimo de opinião. Ponto de vista, posição, convicção, crença, ideia, teoria, tese, conceito, concepção. Todas essas palavras ali funcionam também como sinônimo. E aqui embaixo, né, nessa última pontinha aqui, a gente tem, pensando em opinião como ponto de vista ou pensando como opinião, ideia sem fundamento, que seria um palpite, uma suposição, uma hipótese ou uma conjectura. Então a gente vê que a gente pode ter ali opinião tanto como ponto de vista e também opinião como uma ideia sem fundamento. E é sobre esses dois pontos que a gente vai basear a nossa aula hoje. Para isso, eu vou retomar com vocês três aulas anteriores que a gente já falou. Eu brinco com vocês que as minhas aulas elas vão se amarrando, né? Eu dou uma aula que parece que por que que a professora está falando isso? E lá adiante eu puxo essa aula para ela fazer mais sentido. Hoje a gente vai retomar coisas que a gente viu lá na nossa aula 12, onde a gente fala sobre gêneros textuais, coisas que a gente viu lá na nossa aula 21, quando a gente vai falar ali sobre sintaxe e argumentação, e coisas que a gente viu na nossa aula 37, faz bem pouquinho tempo, quando a gente fala lá sobre textos jornalísticos. Então, caso vocês não tenham visto nenhuma dessas três aulas, pode retomar aí essa aula, pode dar uma olhadinha nela, porque a aula de hoje vai fazer mais sentido se vocês assistiram essas aulas anteriores. E eu trago para vocês aqui então uma definição de artigo de opinião. Por que que eu trago o artigo de opinião? Lá quando eu falo em gêneros textuais, eu falo que existem gêneros nas mais diversas esferas da vida. E dentro da esfera jornalística, que eu vou abordar lá na nossa aula 37, a gente vai falar sobre um desses gêneros da esfera jornalística, que é o nosso artigo de opinião. E o artigo de opinião vai ser, então, um gênero textual, que eu vou abordar lá na aula 12, que pertence ao tipo argumentativo. O
que a gente fala lá na nossa aula 21, né? E ele tem como intencionalidade apresentar o ponto de vista do articulista, ou seja, do locutor do nosso texto, acerca de algum assunto relevante socialmente. Circula, em especial, em jornais, revistas e sites da internet. E pode tratar de temas polêmicos, em que são apresentados fatos, dados estatísticos e discursos de autoridade para fundamentar uma tese apresentada. Tá? Então, aqui a gente vê por que eu peço para vocês retomarem nessas três aulas anteriores. A gente está falando, quando a gente fala em artigo de opinião, de um gênero textual que pertence ao meio jornalístico e que vai ter aí como, né, fundamentação linguística um tipo argumentativo de linguagem. Então, aqui a gente já tem a base do que é esse nosso artigo de opinião. Um texto que vai argumentar dentro do meio jornalístico para fundamentar uma opinião do locutor, tentando aí convencer o seu interlocutor sobre aquilo. O que pode ser assunto de um artigo de opinião? Ok, a gente pode ter opinião sobre as mais diversas coisas na vida, né? Mas o que pode aí gerar um artigo de opinião que de fato seja um artigo bacana, que sejam assuntos legais aí para a gente comentar? Eu trouxe aqui dois exemplos. O primeiro ali, por exemplo, se a gente fosse falar sobre raças de cães. Eu posso ter uma opinião sobre qual é a melhor raça de cão. Por exemplo, se eu moro num apartamento, um apartamento é pequeno, para mim, a melhor raça é um cão que tem um porte pequeno, ou no máximo um porte médio, que não faça tanta bagunça. Agora, se eu moro em uma chácara grande, por exemplo, que tem um pátio gigantesco, para mim, o melhor cão pode ser um cão maior, que vai ajudar a cuidar desse campo aí na nossa chácara. Mas será que a melhor raça de cão seria um assunto para um artigo de opinião? Eu posso ter uma opinião sobre isso, mas será que ela serve para fundamentar um artigo? Agora, nessa figura aqui ao lado, a gente tem uma situação aí de um desmatamento, né? Que está afetando não só ali a questão das árvores, como também os animais que habitam nesse local. Será que falar sobre desmatamento e como o desmatamento feito de forma exagerada, feito sem cuidado, vai prejudicar a fauna e a flora de um lugar? Não seria um assunto para um artigo de opinião muito mais fundamentado? Sim, tá? Aqui, quando a gente fala em assuntos de artigo de opinião, a gente vai ter geralmente questões que são relativamente importantes socialmente, que afetam aí a sociedade. A raça de um cão pode gerar uma opinião, mas ela não é uma opinião tão relevante socialmente quanto a gente debater, por exemplo, o desmatamento que ocorre de forma desenfreada aí no nosso país. Então, a ideia vai ser que, por meio de uma linguagem verbal escrita, as pessoas possam intervir socialmente para contribuírem com os debates que estão em voga, oferecendo subsídios para que outros também se posicionem a respeito de questões importantes, que vão desde aquelas relacionadas à política, à educação, ao meio ambiente, até aquelas de âmbito internacional ou que sejam voltadas a valores sociais e voltadas também à ética. Nesse sentido, qualquer assunto aí dentro dessa vibe, né, pode ser trabalhado em um artigo de opinião. Assuntos que sejam relevantes socialmente, tá? Esses são os assuntos que vão aí ser geradores de artigos de opinião. Ok, falamos o que é um artigo de opinião. Mas aí eu pergunto para vocês, vocês sabem a diferença entre o que a gente chama de opinião e o que a gente chama aí de senso comum, né? Eu posso ter opiniões sobre as coisas, mas será que a minha opinião ela não é fundamentada aí numa coisa que a gente vai chamar de senso comum? Vamos dar uma olhadinha. O que é senso comum? O senso comum é o tipo de pensamento que não foi testado. Ele não foi verificado e nem metodicamente analisado. Tá? Ele pode ser obtido a partir de um movimento de repetição cultural, que pode estar correto ou não.
Não é possível confiar nesse tipo de conhecimento como se confia na ciência, mas também a gente não pode invalidá-lo de imediato, pois o fato de não se estabelecer métodos e testes comprobatórios não significa necessariamente que o tipo de conhecimento aqui popular esteja errado, tá? Então, senso comum vai ser aquela opinião que a gente forma a partir de uma repetição cultural que a gente vê. A gente ouve alguma coisa, por exemplo, que os nossos pais falam, eles ouviram isso dos pais deles, que ouviram dos pais deles, e essa opinião ela vai se repetindo tantas vezes que ela acaba se tornando uma opinião dita como válida, como correta. E daí todo mundo entra nesse consenso de que aquela opinião seria verdadeira. O importante aqui é destacar que, apesar de ser um movimento cultural repetitivo, a gente não tem no senso comum comprovação científica, tá? Então, por exemplo, quando vocês estiverem fazendo lá a redação de vocês do Enem, ideias de senso comum não seriam o melhor, né, arcabouço teórico aí para vocês trabalharem na resolução, por exemplo, de uma redação, porque elas não têm essa comprovação. Pode ser que aquilo seja verdade, mas pode ser que não. Por garantia, coloca na redação apenas aquilo que vocês sabem que é conhecimento de fato testado e comprovado. Ok, senso comum e opinião, né? Como é que a gente vai mesclar aí essas duas coisas? O senso comum, ele é movido geralmente pela opinião, tá? Para a gente ter algo que é passado de geração em geração, que se torna um consenso, a gente vai ter isso fundamentado a partir de uma opinião. E a gente pode elencar estudos filosóficos sobre o senso comum desde a antiga Grécia. Já lá na filosofia, nela, o senso comum vai surgir como uma maneira de contrapor aquele tipo de conhecimento popular que não é rigoroso, tá? Então, aí eu vou conversar um pouquinho também com vocês sobre duas coisas que a gente já ouviu bastante, que é o senso comum e aquilo que a gente pode chamar aí de mito popular, tá? Por exemplo, todos vocês já devem ter ouvido em algum momento da vida que deixar o chinelo, deixar o tênis, deixar o sapato virado, né, com a sola para cima, vai matar a mãe, né? A mãe morre se deixar o chinelo virado para cima. Isso, gente, não é comprovado cientificamente que aconteça, porque até hoje não se sabe de nenhuma mãe que tenha morrido por causa do chinelo. Isso surgiu para que as mães fizessem com que seus filhos organizassem de melhor maneira, né, os chinelos, os sapatos e a casa. Então, para gerar aquele medo, a gente dá aí a ideia para as crianças de que virar o chinelo mata a mãe. Outra coisa, tomar leite com manga, né? Ah, se tomar leite com manga, a pessoa morre, faz mal. E, na verdade, não. Esse mito aí do leite com manga, ele vai surgir lá antigamente, na época dos escravos, quando manga era um alimento farto, mas o leite era muito caro. Então, para que os escravos ficassem com medo de tomar o leite, se dizia, então, que leite com manga fazia mal e as pessoas morriam. Então, esses mitos populares vão passando de geração em geração, são tidos como corretos, porque a gente ouve dos nossos pais, que são pessoas confiáveis para a gente, e nem sempre, como a gente mostra aqui, eles têm, então, essa comprovação científica, eles poderiam ser dados como corretos. Vamos voltar ao que eu falei ali antes da filosofia, né? A gente está falando aí de senso comum, não tem como ignorar aí o campo da filosofia. Para o positivismo, que é uma doutrina filosófica política desenvolvida pelo pensador francês Auguste Comte, somente a ciência seria a fonte do verdadeiro conhecimento. Essa concepção vai excluir, inclusive, a própria filosofia, a qual teria cedido seu lugar, de acordo com Comte, aos modelos científicos para a explicação da realidade. Nessa concepção, o senso comum está totalmente descartado. De fato, a ciência é a fonte de conhecimento mais segura que temos, mas a validade do senso comum, em alguns casos,
É notável, tá? Então, a gente está aqui de novo validando. Para todas as vertentes de estudo, a gente vai levar em consideração aquilo que a ciência comprova como correto, tá? Mas, em alguns casos, o que é senso comum não está errado, ele só não é cientificamente comprovado. E agora, falamos aí de senso comum, falamos aí sobre, né, essas vertentes aí dos mitos populares, a gente olhou sobre o que a filosofia fala, mas tem uma coisa que a gente conhece como sabedoria popular, que vai advir aí desse senso comum, né? E como é que essa sabedoria popular ela pode se provar como verdadeira? Olhem esse exemplo aqui. Por milênios, o ser humano busca se tratar de mazelas por meio de plantas e outros elementos da natureza, porque era aquilo que a gente tinha inicialmente, né? Ao descobrir que o Peumus boldus, conhecido pra gente como boldo, é uma planta com propriedades que estimulam a digestão e desintoxicam o sistema digestório, as pessoas descobriram isso pela observação e pela repetição, né? Então, se observa e se repete. As pessoas passaram a utilizar essa planta como uma planta medicinal. Na sabedoria popular, apenas o senso comum atesta essa relação. Porém, estudos farmacêuticos já comprovaram a eficácia do boldo para tratamentos de indigestões e também de intoxicações, o que resulta, então, no desenvolvimento de remédios à base dessa planta. Então, quando a gente fala em sabedoria popular, a gente está falando o quê? Se falou muito sobre uma determinada coisa. E aquela coisa, antes não comprovada, foi comprovada como verdadeira. E no momento que se comprova como verdadeira, a gente está falando aí de um conhecimento de sabedoria popular. Porém, a gente tem aí ideias que são comumente jogadas, né, na sociedade como verdadeiras. Como, por exemplo, de que mulheres são frágeis, de que asiáticos são mais inteligentes, que muçulmanos são terroristas ou que índios seriam preguiçosos. E esses são exemplos de conhecimento que a gente tem aí de senso comum, mas que eles não têm qualquer validade e que são também afirmações preconceituosas. E já que a gente está falando aí de afirmações preconceituosas, eu relembro vocês que a nossa aula 8 foi uma aula só sobre preconceito linguístico. E que muitas das coisas que a gente tem como preconceito ainda hoje, elas se, entre aspas, validam através da nossa linguagem. Então, estudando um pouquinho sobre preconceito linguístico e como a gente se posiciona falando, a gente evita cometer situações aí de preconceito, né? Como a gente viu aqui nesses exemplos. E daí eu pergunto para vocês, nessa era digital, nessa era que as informações estão literalmente na palma da nossa mão, como é que a gente pode fugir das manipulações aí, desse senso comum, das opiniões que não são fundamentadas cientificamente, e já que é a palavra talvez aí dos nossos últimos anos, fugir também de fake news, né? Fugir daquelas informações que não são verdadeiras, mas são aí disseminadas ao léu. Como é que a gente pode fugir dessa manipulação digital que a gente sofre de informações hoje? Eu trago para vocês aí 5 dicas. Primeiro, recebeu uma informação? Checa essa informação. Pesquisa se aquilo que você recebeu é de fato verdade. Como fizeram, por exemplo, ali com o fato do boldo. Ah, o boldo faz bem para o estômago. Como é que as pessoas descobriram isso? Checando as informações, tá? Então, recebeu alguma informação em mão, é um conhecimento aí de senso comum, vai atrás para ver se a informação é verdadeira. Esse é o primeiro passo. Segundo, olha o contexto e a data onde aquilo foi publicado. Porque quando a gente fala em estudos científicos, alguma coisa que foi publicada 5 anos atrás pode ser muito desatualizada, porque tem outros conhecimentos mais atuais. Então, pesquisa onde essa informação foi veiculada e em que tempo ela foi veiculada. Terceiro, dê sempre preferência para sites jornalísticos ou sites científicos, né? Procure informação de quem tem domínio sobre o que está falando. Apesar de eu acreditar na minha mãe não pode me dar uma informação, sei lá, sobre
COVID. Minha mãe não é médica. Se eu quiser pesquisar alguma coisa sobre isso, se eu quiser saber alguma coisa sobre isso, eu preciso ir na fonte, eu preciso ir em cientistas, em médicos ou em jornalistas, que são as pessoas responsáveis por passar essas informações aí para a população. Por, né, quarto lugar ali, parece estranho, mas fique de olho na gramática. Porque geralmente os textos que são sérios, eles são fundamentados e eles são escritos de maneira correta, porque eles são feitos por profissionais. E por fim, tenha atenção redobrada nas mensagens que são aí compartilhadas em grupos, listas de transmissão e contatos ou perfis desconhecidos, né? Tudo aquilo que corre muito rápido tem uma tendência muito grande a não ser verídico. Então, volta lá no primeiro passo. Recebeu uma mensagem que tu viu que passou para todo mundo da tua família, por exemplo? Volta lá no passo 1, verifica a informação. Vê de quando ela aconteceu, vê quem escreveu e vê como ela está escrita. Para daí saber se tu pode passar essa informação adiante. Voltando ali aos nossos artigos de opinião, né? Lá nos nossos artigos de opinião, a gente vai ter então a defesa de uma ideia e, portanto, para isso a gente precisa que a construção da tese seja sustentada por argumentos que podem gerar uma conclusão a respeito do assunto de maneira positiva ou sintética, ou seja, resumida aí na maioria das vezes. Para escrever um bom texto, o autor deve antecipar-se quanto aos possíveis posicionamentos contrários do seu interlocutor, utilizando-se então da contra-argumentação. Portanto, é essencial estudar bastante o assunto antes da produção de um texto para que o discurso não se limite ao senso comum e seja, sobretudo, convincente, né? Então, vai falar sobre alguma coisa? Estuda aquilo antes. Quais são as características aí dos nossos artigos de opinião? Eles são textos que são escritos em primeira e terceira pessoa, eles usam argumentação, eles são geralmente assinados pelo autor, ou seja, você sabe quem escreveu aquilo, o que é importante para verificar a veracidade da informação. São produções que vão estar veiculadas aí nos meios de comunicação, a linguagem é simples, objetiva e subjetiva. Eles abordam temas que são temas atuais, os títulos são polêmicos e provocativos e os verbos geralmente estão no presente e também no imperativo. Vamos testar como é que isso funciona aí em questão do Enem? A gente tem aqui uma questão de 2010 que traz aí um trechinho de um artigo de opinião, o novo boca a boca. Tomara que não seja verdade, porque se for, os críticos, comentaristas, os chamados formadores de opinião, todos corremos o risco de perder nossa razão de ser e nossos empregos. Há uma nova ameaça à vista. Dizem que a internet será em breve, já está sendo, o boca a boca de milhões de pessoas. Isto é, vai substituir aquele processo usado tradicionalmente para recomendar um filme, uma peça, um livro e até um candidato. Mas a orientação transmitida pela imprensa e nem mesmo as críticas dadas pessoalmente, tudo seria feito virtualmente pelos mecanismos de mobilização da rede. Tá. Então aqui, lembrando que o texto, né, é nem 2010, não é um texto atual, está falando aí sobre esse novo modo de disseminar informações e opiniões que a gente já está vivendo aí bem hoje. O que nos pede o texto, né? A questão. Segundo o texto, a internet apresenta a possibilidade de modificar as relações sociais, na medida em que estabelece novos meios de realizar atividades cotidianas. A preocupação do autor acerca do desaparecimento de determinadas profissões deve-se. Letra A, a confiabilidade das informações transmitidas pelos internautas que superam as jornalísticas? Estranho, né? Não. Letra B, aos computadores serem mais eficazes do que profissionais da escrita para informar a sociedade? Também não. Letra C, as habilidades necessárias a um bom comunicador que podem ser comprometidas por problemas pessoais? Nem se falou disso no texto, gente. Letra D, aos boatos que atingem milhões de pessoas, levando a população a desacreditar nos formadores de opinião? Ok, ali até, né? Poderia ser? Será? E letra E,
ao número de pessoas conectadas à internet, à rapidez e à facilidade com que as informações acontecem? A nossa resposta aqui é a letra E, né? Tendo uma quantidade gigante de pessoas conectadas e isso acontecendo de maneira muito mais rápida, a gente tem aí essas informações disseminadas e a gente perde aquela maneira usual de passar informações. Última questãozinha aí para a gente fechar a nossa aula. Mais um textinho. Novas tecnologias. Atualmente, Enem 2013, tá, gente? Atualmente prevalece na mídia um discurso de exaltação das novas tecnologias, principalmente aquelas ligadas às atividades de telecomunicação. Expressões frequentes como o futuro já chegou, maravilhas tecnológicas e conexão total com o mundo, fetichizam novos produtos, transformando-os em objeto de desejo de consumo obrigatório. Por esse motivo, carregamos hoje nos bolsos, bolsas e mochilas o futuro tão festejado. Todavia, não podemos reduzir-nos a meras vítimas de um aparelho midiático perverso ou de um aparelho capitalista controlador. A perversão, certamente, e controle sem sombra de dúvidas. Entretanto, desenvolvemos uma relação simbiótica de dependência mútua com os veículos de comunicação, que se estreita a cada imagem compartilhada e a cada dossiê pessoal transformado em objeto público de entretenimento. Não mais como aqueles acorrentados na caverna de Platão. Somos livres para nos aprisionar, por espontânea vontade, a essa relação sadomasoquista com as estruturas midiáticas na qual tanto controlamos quanto somos controlados. A questão nos pede, ao escrever um artigo de opinião, o produtor precisa criar uma base de orientação linguística que permita alcançar os leitores e convencê-los com relação ao ponto de vista defendido. Diante disso, nesse texto, a escolha das formas verbais em destaque objetiva. As formas verbais são carregamos, podemos, desenvolvemos e controlamos. E a ideia aqui é alcançar os leitores e convencê-los. Por questão de tempo, eu já vou direto para a nossa resposta, que é a letra D. Ele usa verbos, né? Ali, conversamos, incluindo o leitor. Então, ele torna o leitor copartícipe do ponto de vista de que ele manipula as novas tecnologias e por elas também é manipulado. E eu fecho a minha aula de hoje perguntando, agora para e pensa, de onde vêm as opiniões que tu tem formado na tua vida? E é sobre isso também que a gente fala um pouquinho aí na nossa próxima aula. Eu espero vocês lá e partiu passar.